nós, para nós. No centro da sala, diante da mesa, no fundo do prato, comida e tristeza. A gente se olha, se toca e se cala, e se desentende no instante que fala. Medo. Cada um guarda mais o seu segredo, a sua mão fechada, a sua boca aberta, seu peito deserto, sua mão parada, selada, lacrada, molhada de medo. Pai da cabeceira, é hora do almoço, minha mãe me chama, é hora do almoço, minha irmã mais nova, negra cabeleira, minha avó reclama, é hora do almoço. Pai da cabeceira, é hora do almoço, minha mãe me chama, é hora do almoço, minha irmã mais nova, negra cabeleira, minha avó reclama, é hora do almoço. Deixemos de coisa, cuidemos da vida. Se não chega a morte ou coisa parecida, e nos arrastamos sem ter visto a vida, ou coisa parecida, ou coisa parecida, e nos arrastamos sem ter visto a vida. Pai, é hora do almoço, minha mãe me chama, é hora do almoço, minha irmã mais nova, negra cabeleira, minha avó reclama, é hora do almoço. Pai da cabeceira, é hora do almoço, minha mãe me chama, é hora do almoço, minha irmã mais nova, negra cabeleira, minha avó reclama, é hora do almoço. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de pouco, é um pouco sozinho, é um gato de vidro, é a lua, é o sol, é a noite, é a morte, é o laço, é o anzol, é peroba no campo, é o pó da madeira, carinha, cantei, é a batida pereira. É hora do almoço, minha mãe chama, é hora. Deixemos de coisa, cuidemos da vida, se não chega a morte ou coisa parecida, e nos arrasta bolso sem ter vista a vida. Coisa parecida, coisa parecida, coisa parecida, sem ter vista a vida. Importantíssimo.
cima da minha vida. Assim, tudo começou lá em Fortaleza, conosco, e saber que, e ver toda essa trajetória que a gente passou juntas, e me ver hoje, essa mulher, sim, vencedora, premiada, nessa história. Ver você, incrível, é tão lindo, é tão lindo. É sobre regozijo, é sobre gozo, é sobre isso. Obrigada. É sobre isso, sobre afeto, sobre amor, sobre esses encontros que a vida nos proporciona, que eu só posso deixar vocês sozinhos com ela, que é isso, ela tem que ficar sozinha. E essa música é uma música que eu amo de paixão, de Belchior, e fala desse sentimento que por muito tempo perdura sobre e dentro dos nossos corpos, que é esse sentimento de medo. Então lá do Ceará, eu percebi que ou eu me deixava fragilizar pelo medo, ou eu encarava o medo como aliado e acreditava que ele poderia sim me levar ou me impulsionar a viver. Pequeno mapa do tempo. Thank you.
Obrigada.